Morreu, vagabundo! Morreu, João! Olha se não machucou o cacique e o tenente aí! Positivo! Positivo! Rapaz, cachaço grande, nego! Grande, grande! Aê! Coação bruta, nego, velho! Aê, galera! O porcão tá no sal. Aí, um pouco só. Cachação monstro. Parou duro na coação, morreu. Olha o tamanho do vitelo. Aí, galera. Também eu entendi que correu. Morreu, foi aí, morreu ou não morreu? Morreu, morreu. Cachaça morreu. Negativo, negativo. Marengo. Aí, galera. O porcão morreu. Ô, João, o cacique tá aqui, tá junto, tá na coação, tá vendo, vem nele. Positivo, seu cachorrinho tava firme também, Vorte, com ano duro. Isso aí, galera. Aí, bonito, eu falo, moto estrada, ele saiu aqui no carregador, aí depois ele entrou de novo, aí o cachorro começou a pular e ele entrou bruto aí. Você tá doido, tá bom demais. É isso aí, galera. Porcão parou duro aqui na coação. Cheguei e consegui finalizar. A cachação tá no sal, galera. Isso aí. Companheirada vem vindo aí. Vai seguindo nós aí. É Marengo! Tô aqui! Tô aqui, Trevo! Pode ser reto! Fei, hein, Fumi! Fei! Dá nem pra salame! Fei! Oi! Aí, chegou o Fumi aí, galera! Ó, Fumi, velho! Isso aí, nego, velho! Primeiro porco do ano, hein! Já morreu!
é preso, né? Rapaz, moço, consegui ver o porco, ele parou na curva lá, ó. Aí eu cheguei em cima, bateu nos cachorros, estourou. Aí veio correndo, chegou, deu uma embolada com ele, eu falei, agora lascou. Deu outra embolada com ele aqui, aí parou duro de novo. Aí dali, ó, eu fiquei vendo aquele pretão, assim, pra lá e pra cá, aquele pretão, fazia assim, ó. Aí eu vi o cacique na frente dele, meu cachorro pra trás, eu falei, vai aqui mesmo. Né, não sei nem o que eu tirei na paleta. Morreu, vagabundo. Morreu, cachaça feio da porra. E aí? Aê, João. Toca aí, hoje. Aí, o Marcelinho. Hoje vem só o tenentinho aí, fiotinho, o cacique e o marenguinho do guri. Tô sendo três cachorros só. Nós tá aqui. Não deu pro Fernando Rins. Começou o ano já, hein? Mas tá no sal. Abriu a porteira, hein? Morreu. Começa a contagem aí pra mata, hein? Cadê o seu? É, galera, aí, ó. Caçado hoje na lavoura de milho. Já deu bom. Tinha um cachaço na lavoura de milho, pulou pro tão de cana. Parou na coação. Nós matou ele. E tá comendo bem a roda de milho, viu, galera? Tá destruindo a lavoura aqui do proprietário aqui. Chamou nós, né? Veio aqui. Conseguiu bater esse cachaço. Agora vamos ver, né, o que vai dar. Se vai chamar aí porco aí. Aí, galera, ó, pra vocês verem como é que é, ó, o javali faz, ó, lavoura de milho. Acaba com tudo, ó. Aí, ó. Olha. Plantação, tudo comida aqui, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Mas é isso aí. O proprietário chamou nós, né? Veio aqui, fez o controle bem feito, né? Já bateu um javalizão. A galera tá pra fora aí, ó. Olha lá. Companheiro passando de moto. E é isso aí, galera. Vai seguir nós. Se inscreve no canal. Deixa o like. O canal fortalecer. Isso aí.